Ô, goleiro. Ô, goleiro. A gente tem que arrumar um emprego, pô. O professor não vai ficar com a gente aqui se a gente não arranjar emprego. A gente tem que ajudar nas despesas da casa. Foi esse o trato que ele fez com a gente. Ah, Didi, eu sou jogador, cara. Quer arrumar emprego, cara. Jogador? Meu pô. Emprego é fazer gol, cara. Eu... Na hora certa eu vou arrumar um clube, cara. Ó, eu tô indo procurar um emprego. Depois tu se vira com o professor, hein. Vai fazendo minha parte. Tá, tchau, Didi. Eu jogo demais, cara. Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho, é o... Ah, que canseira. É fácil procurar emprego, pô. Morrendo de sede. Ah, um bar aqui. Vou tomar uma água. Pá, bom dia. Pá, tudo bem? Eu sou o Didi. Eu tô morando aqui com o professor. Tô procurando emprego aí. Vê um copo de água, por favor. Claro, claro. Seja bem-vindo pra cidade. Ah, obrigado. Tá fácil, hein? Tá ruim as coisas, velho? Tá difícil. Ah, obrigado. Ô, Fela, o que tá precisando de emprego, hein? Isso. Eu comer, eu tenho uma lavagem, tá precisando de gente, hein, cara? Lavagem? Isso. E onde fica? Fica aqui na rua de trás, descido do morro ali. Ah, show de bola, vou lá. Beleza? Beleza, ó. Obrigadão aí pela água. Vou lá que tô precisando desse emprego. Valeu, gente. Valeu. Valeu. Acho que aqui é a lavagem que os gringos me indicaram. Com a off, vou lhe falar com o dono. Opa! Opa! Opa, tudo bem? Tudo bom? Bom. Cara, uns amigos me indicaram aqui a tua lavagem e falaram que tu tava precisando de alguém pra trabalhar. Sim, sim. Eu tô procurando emprego, queria ver como é que funciona aí, se essa vaga tá em aberto. Fera, ainda. Assim, eu tenho vaga, eu tenho até pra mais gente, tá? Se tu conhecer alguém pra me indicar também, né? E a gente tá abrindo as vagas aí e a gente tá pagando R$5 por carro lavado. É dentro e fora e esse que é o trabalho daí. R$5 só? Cara, assim, o emprego tá difícil, R$5, tu lavar 10, 15 carros num dia, se tu botar na soma no final do mês dá bastante, né, meu? Pensando por esse lado, hein? Eu tenho um amigo pra indicar, posso trazer? Pode. Tu tá bem interessado também? Sim, tô precisando. Então vamos amanhã. Vem amanhã aí, vem e traz o teu amigo aí, já começamos aí. Juntos, então. Beleza, vamos fechado, fazer isso aí. Então. Tá, irmão? Fechado, beleza. Até amanhã, então. Então tá. Valeu, um abraço. Meu nome é Rudy. Beleza, Rudy. Até amanhã. Valeu, obrigadão. Abraço. Cara, se não fosse o cara entregar o gol na sala, sim, até agora. Né? Oito jogos invicto na sala, ninguém ia tirar nós, hein, cara. Seu rei da quadra. Tá louco. Não, mano, jogou bem, cara. Joga bem, velho. Cara, com toda a humildade eu jogo, cara. Não, eu era pra estar nos times grandes aí. Cara, aquele gol que quase fez ali. Não, tá louco? E aquela bicicleta que eu dei. Se não fosse o goleiro, né? Cara, é que sabe como é que é? Faltou meu pai, faltou apoio de família, algumas lesões, sabe? Eu podia, sim, cara, é podia estar no Real Madrid. Ô, goleiro. Tá fazendo aí, pô? Pô, tô conversando com o Bruxo que tá batendo bola. Pô, sacanagem, eu procurando emprego e tô aqui jogando bola, mentindo pros caras. Tem uns que nascem pra trabalhar e uns pra jogar, né? Tá, goleiro? Vem cá, quero falar contigo. Vem, fora. Só um pouquinho. Vamos, volta aí depois.
DJ! Pô, goleiro. Tá de brincadeira, né, pô? Tá de brincadeira? Brincadeira o quê? Claro! Eu jogando é uma brincadeira, né? Vamos pra casa que eu arrumei emprego pra nós. O quê? Arrumou um time pra nós jogar? Time pra jogar, boleiro. Tu acha que é assim? É claro que o seu futebol é difícil arrumar time pra jogar, né? Engraçadão. Consegui emprego numa lavagem. Uma lavagem? Lavagem. R$5 a gente vai ganhar por carro. Didi, R$5 não paga nem o meu gelol, cara. Para dessa resenha, boleiro. Se a gente lavar 10 carros por dia, em um mês a gente vai tirar R$1.000, pô. Cara, vamos lá. Lá na minha cidade, R$1.000 eu ganhava pra jogar 5 minutos. Que ganhava, rapaz? Ah, segura, me respeita, para cara. Tu tá morando de favor. Não. A gente tem que chegar empregado lá, senão o professor vai te mandar embora, pô. Não tô morando de favor. Tô morando lá porque o professor viu que eu tenho talento, que eu tenho futuro e me deu uma chance pra morar lá. Que talento, boleiro? Eu já tenho que se puxar um pouquinho mais, né? Tá de brincadeira, boleiro. Fui lá, arrumei emprego pra nós, tu vem com essa resenha. Ah, emprego. Boleiro, vamos, amanhã a gente começa, pô. Amanhã começa. Ah, tá. Amanhã não quis trabalhar. Vamos. Trabalho fazendo cedo, gol. Cedo, hein? Cedo. Vamos. Ah, valeu, rapaziada. Vamos. Valeu. E aí, rapaziada? Fala, pessoal! Conseguiram aquele empreguinho lá ou não? Eu consegui, né? Saí procurar e cartei no emprego. E tu, goleiro? Eu também consegui. Quê? Mas como assim? Mas esse DJ é juvenil. Cara, quero fazer uma surpresa pro senhor. Fazer uma surpresa. Consegui um emprego, professor. Ah, e agora eu vou dormir, vou descansar que amanhã cedo o dever me chama. Ah, mas vai tomar um banho antes, né? Acho que eu vou tomar um banho, né? Tá, suei, né? Fiquei procurando aí, né? Procurando emprego, né? Correndo, procurando emprego. Dia de emprego, eu tô atrasado. Ô, boleiro, por que não me acordou? Boleiro? Deve estar pessoal, cara, aqui na minha casa. Atrasado, pai. Boleiro! Professor! Boleiro! Ah, bom, sei lá onde é que se meteu. Bom, vou ir trabalhar. Primeiro dia, eu tô atrasado já. E aí, o que tu tá fazendo? Não, eu que te penso o que tu tá fazendo, cara. Primeiro dia de trabalho, tu já chega atrasado. O chefe não vai gostar. Tu tá de brincadeira comigo, né, boleiro? Tu é um baita um trapaceiro, pô. Que trapaceiro, cara? Tu quer roubar meu lugar, né? Tu quer roubar meu lugar, mas tu tá fazendo isso aí. Eu roubar teu lugar, eu falei que ia fazer uma surpresa, ontem, cara. Ontem tu falou que não vinha, pô. Te convidei na quadra, tu disse que não vinha. Não, mas falei que ia fazer uma surpresa, mas não, tá brincando comigo, né, boleiro? Que é isso? Cara. Tá, mas para de reclamar. Pô. Ó, já chegou atrasado, vou ficar discutindo. O chefe vai te mandar embora. Vai lá pegar outro carro lá, vai lá pegar que tem. Sabe dirigir? Ah, normal, né? Até vai lá, vai lá. Tá panturrilha, olha, vou dar uma lavadinha na panturrilha aí, ó. Ah, tá louco, chega atrasado que é. Só no Miguel. Que é isso, Legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que podem chegar aonde nós.